come to Levezzi. And oh, it's headed over the top by the crossbar. And she's this is the prima. No dia 19 de outubro de 2019, o jogador do Operário perdeu um gol inacreditável em cima da linha. O gol da perna direita. Se contar, ninguém acredita. E o chute pro gol, vai entrando. Inacreditável! Depois perdeu o índio. Já em 19 de agosto de 2016, Wen Xiang poderia ter ganho o Oscar como um dos piores gols perdidos do futebol. Bola da parte. E Martin. Né? Oi, oi, oi! Na França, este jogador perdeu um dos gols mais inacreditáveis da história do futebol. Veja só. Nkunku touched away on the doorstep. And Nkunku. Olha a chance brasileira, cruzamento na trave! Subhash Singh! Oh, oh, what a miss from Subhash Singh! Dia 29 de outubro de 2016, o atacante do Shakhtar perdeu um gol debaixo da trave. Keeper 바리사이 맞았군요. 문은 열려 있습니다. 문은 열려 있는데요. 여기서 왼발 슛이 골을 넣었습니다.
Hermosilla se queda con la pelota. Pushed away by the keeper, but surely. Oh my goodness! No. What a miss! Javi Young. Que falla, ese es el empate. No. Morelas, el servicio. ¡Mamita querida! Rojitas con el zaguán abierto.